Prévia de falar com Capricórnio. Capricornianos, sai a carta do baralho cigano dos lírios, né? Os lírios da paz. Então, tem uma tendência essa semana para os capricornianos ter uma paz, uma tranquilidade. Essa carta, ela é regida por Oxum, o orixá da beleza, o orixá da fertilidade, do amor. Então, Oxum aí abençoando os capricornianos essa semana. E fala de pureza também, como a carta da criança que sai para os taurinos, fala de pureza do coração. E a palavra-chave para os taurinos essa semana é continuidade. Então, provavelmente, os projetos que vocês começaram a semana passada vão dar continuidade. É uma carta de fluidez. E aí, Oxum trazendo ouro para vocês, né? Trazendo a beleza para vocês. Tá bom, ó, que legal, gostei. Capricornianos, então, mostrar bem essa semana. Agora a gente fala.